Olá! Agora você está assistindo Palavra do Dia, uma série de vídeos onde nós ensinamos você a pronunciar determinadas palavras em Quechua. Portanto, a nossa palavra do dia para hoje é... Suito. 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 Em português, a palavra Quechua... Suito. Significa cão com um focinho grande. Por exemplo, Jesus, o tocar com o Kilimang. Aí já também cura a busca. Tente e baixe nossos programas de verificação ortográfica em Quechua, usando nossas aplicações web ou desktop. Vá ao nosso site sc.inantin.com.